Entre os mais de 52 mil adventistas, qual a chance de encontrar alguém que simbolize a Associação Maranhense? Qual história melhor traduz o desenvolvimento missionário que conquistamos nos últimos anos? Viajamos por todo o território e conversamos com pessoas que abriram suas casas e corações para contar para a gente a sua história de missão. Encontramos também pessoas que entrevistamos há alguns anos. O que aconteceu com elas a partir daquele momento? Em 2009, os adventistas no Maranhão começaram uma nova história, um novo caminho, no território que leva ainda o primeiro nome, Associação Maranhense. Neste mundo repleto de belezas, contrastes e desafios, como a igreja avança? Seja no vilarejo, na pequena ou na grande cidade, valorizamos o que temos nas mãos. Com a palavra, gente de toda parte. Todas mostram como viveram o tempo que passou rápido e como um verso da Bíblia move cada uma delas. Levamos esse banquinho para os quatro cantos. Deixamos as pessoas à vontade para falarem sobre quanto tempo temos, ou ainda temos. E será pregado este Evangelho do Reino por todo o mundo, para testemunha todas as nações, então virá o fim. Ler, entender, tomar para si o que está escrito. Afinal, quando pensamos em quanto tempo temos, podemos enxergar muitas histórias, o tempo que passou. Pioneiros que desbravaram nosso território, pregaram, batizaram pessoas, construíram igrejas. A gente olha para o lado e vê quem são alguns deles. Lembra os seus compromissos, imagina os seus desafios. A nossa história tem a digital de cada um deles. Mas é hora de continuarmos olhando para frente, porque essa história somos nós quem agora escrevemos. Basta um olhar mais atento para perceber que o tempo passou rápido. 100 anos voaram e o que resta é pouco, para o muito que ainda há por fazer. Para muitos, Jesus está demorando a voltar, né? Mas Jesus está dando um tempo para nós. E esse tempo a gente não pode desperdiçar de forma nenhuma. Acostumado com o tic-tac dos relógios, houve um momento em que o Roberto sentiu o tempo parar. O médico disse assim, esse rapaz tem que ser colocado no oxigênio imediatamente. E eu olhei para minha esposa e disse, olha, eu não vou voltar mais. Eu achei que não ia voltar mais, porque meu cunhado havia falecido. Eu pedi a Deus que ele permitisse eu voltar para criar minhas filhas. O meu compromisso com Deus foi que ele me desse a oportunidade de evangelizar minha rua. Curado da Covid-19, recuperando as forças dos pulmões, ele cumpriu o compromisso e liderou o evangelismo público no bairro onde mora.
O medo deu lugar à missão. E essa é a minha rua e já tive o privilégio de pregar para todos os meus vizinhos. De rua em rua, de bairro em bairro, chegamos à casa de uma missionária. Eu não morava aqui, eu morava no Gapara. Eu vendi minha casa, estou um ano aqui que eu estou morando aqui nessa casa aqui. Eu vendi minha casa lá para ajudar a terminar de construir a igreja, porque a gente precisava se mudar urgente, porque o dono da casa lá estava pedindo e a gente não ia ter onde se congregar, então nós nos mudamos. Eu precisei fazer isso, né? E também foi um pacto que eu fiz com Deus, que eu queria doar esse valor para ajudar a concluir, né? Pelo menos cobrir, terminar de cobrir, né, a casa do Senhor. Então eu não me arrependo de nada, né, do que eu fiz, né? A minha família nem sabe que eu doei, né? Minha família mesmo não sabe de nada, porque eu não falei. Só quem sabe mesmo é meu esposo, né? Então eu não me arrependo, porque eu vejo cada dia o avanço da obra do Senhor e eu quero que muitas almas sejam ganhas, né, para Jesus. É por isso que eu acho que Deus me trouxe para cá. Quantas igrejas foram plantadas, construídas por pessoas destemidas como essa mulher? Em todos os cantos do território, ano após ano, pessoas de todas as idades se unem. A cicatriz no joelho é a marca do altruísmo na construção de uma igreja. Ainda morando na mesma rua, aos 85 anos, ele continua a pregar. À sexta-feira, nós temos a oração, um culto aqui em casa. A menina Lianira, ela estuda aí, porque hoje a minha vista, assim, para ler a Bíblia, não está mais muito legal, não. Mas ela vem, faz o culto aqui, as pessoas vêm, assistem com a gente, aqui. Então, para mim é uma alegria, realmente, poder fazer isso aqui em casa ainda. Barbeiro de profissão, Manuel e a esposa abrem as portas para o estudo e ensino da palavra. Não é incrível que 100 anos depois, Manuel use o mesmo método do pioneiro Firmo? Pegamos a estrada rumo ao extremo do nosso território para encontrar o Josué. Professor na escola, onde fala de Jesus para os alunos e para os colegas de trabalho. E professor de missão, entre os jovens que ele lidera. Em 2014, a gente estava voltando de uma missão Caleb. E nesse período em que a gente estava voltando já, depois de 21 dias ali, a gente percebeu que não dava para ficar só naquilo, né? Então a gente começou a expandir agora, de ter mais momentos como esse no decorrer do ano. E uma vez por mês a gente decidiu se reunir no final de semana com a juventude para a gente fazer evangelismos, através de trabalhos sociais. E a nossa vontade é continuar isso até Jesus voltar. A gente realmente está muito longe, né? Muito longe, assim, no extremo praticamente aqui. Mas, assim, ao mesmo tempo a gente se sente unido, porque a gente olha para a igreja em outros cantos e a gente percebe que eles também trabalham, a gente se une nessa mesma esperança. Em todos os cantos, a mesma esperança e o mesmo entusiasmo. Meu sonho para a minha cidade, Codó, é que todos os bairros, cada rua dessa cidade, cada conjunto, como o caso dessa nona igreja está sendo construída, as pessoas possam conhecer o Evangelho sobre o Cristo que me salvou, que me libertou, que me tirou lá do lamaçal do pecado, e eles possam ter a oportunidade. Nossa cidade também seja conhecida como a cidade realmente de Deus. Chegamos em Codó para conhecer a história de um ourives de profissão e missionário nato. Desde a juventude, junto com a esposa, ele planta e constrói igrejas. Nós temos 18 igrejas construídas em Codó, essa é a 18ª. E dessas 18 igrejas, eu participei da construção de 9. E para a glória de Deus, em apenas 4 meses, nós fizemos 2 evangelismos, já temos quase 30 membros, e tivemos uma ajuda tremenda da associação para comprar esse terreno, e quando veio o terreno comprado, nós imediatamente começamos a construção. Terminou uma obra, vá para outra, porque nós queremos que isso seja logo, que Jesus logo volte. E esse é o sentimento de urgência. Jesus está voltando e nós precisamos preparar as pessoas e a nossa família também. Similaridades. Centenas de quilômetros separam Codó de Turiaçu, outro extremo do nosso território, mas a mesma pressa faz parte da rotina do Antônio. Nesse vai e vem todos os dias, ele descobre locais para pregar. Eu tenho pregado através das conferências públicas, através dos estudos bíblicos e tenho também contribuído com a obra no que diz respeito à construção de igrejas. Muito legal, eu gosto muito, inclusive eu já falei para o pastor que quero concluir aqui para me sair para um outro campo, porque eu percebo que há pessoas em outras localidades que estão também precisando.
Ao longo dos anos, inovações potencializaram o trabalho missionário. Henrique viveu a transformação na gestão dos recursos da igreja, experiência que agora o coloca como distrital de tesouraria e líder de um grupo que ele mesmo criou. O trabalho que eu desempenho como tesoureiro, toda obra depende disso, porque se eu reter aqui, alguém está deixando de ouvir a palavra de Deus. Eu gosto muito da construção, aqui na igreja e no distrito. No distrito nós montamos uma equipe de construção, que nós temos o equipamento e nós estamos todos os domingos trabalhando em algum lugar do distrito. Gente usando o tempo aos finais de semana para pregar e gente que também aprendeu a usar o tempo ao longo dela. Há 4 anos, entrevistamos o Harry. Ele usava o esporte para atrair pessoas para o estudo da Bíblia. O amigo agora é o braço direito nos negócios e na missão. Como resultado da fidelidade e compromisso, a academia expandiu. Aí eu fico vendo todo esse trajeto. Não só desses 4 anos, mas de tudo. Nesses 4 anos, não só eu fazer esse trabalho, mas assim, todos os outros funcionários e professores aqui da escola. Eu pedia para Deus um tatame que as pessoas pudessem olhar e o pai tivesse tranquilidade, vontade de colocar o filho e que a mulher se sentisse à vontade. Mas eu não sabia que o que eu mais ia usar era a sala do mestrão, né? Ali as pessoas podem conversar, falar um pouco das suas necessidades da vida, da alma. E aí isso se transforma em mais uma oportunidade para falar daquele que tudo pode, que tudo faz na nossa vida. Oportunidade. Para essa família, ela chegou no pior momento da vida. Reencontramos a Cláudia, que há alguns anos nos contou como a perda do primeiro filho impactou a vida da família e a ajudou a encontrar uma missão. Cheguei até a pensar assim, morrer. Amparados pela escola, eles foram batizados e ainda hoje a educação adventista continua sendo a escolha da família. Toda vez que eu olho uma criança na igreja, eu penso, poderia ser meu filho. Eu penso no Vinícius, quando Jesus voltar. Eu irei ver meu filho de volta, de novo. Porque assim, eu aprendi na Bíblia. Eu peguei um estudo quando ele faleceu, eu peguei um estudo, tudo que tinha sobre morte na Bíblia. Eu li tudo, tudo, tudo e aprendi. Que Deus nos deu a esperança de um dia ver meu filho novamente. Eu acredito muito nisso. É o que me faz acordar, ir para a igreja, estar lá todos os dias. Não só por ele, né, que não está mais aqui, mas mesmo, eu tenho mais 2 filhos para salvar, para dar bom exemplo como mãe, como esposa, como cristã. E outras crianças, né? E as outras crianças que me veem como exemplo também, né? Exemplo. Entre as histórias que mais nos impactaram no quadriênio está a Gracinha. Nos despedimos dela há alguns meses, mas o seu legado motiva e inspira centenas de mulheres. Então, se ele disser que eu tenho que dormir, aí eu vou parar. Sinto muita falta da minha mãe. A vida dela foi um grande aprendizagem para mim. Nós continuamos, né, com o mesmo trabalho que ela fazia, porque nós sabemos que a grande mulher que ela era, uma mulher de oração, deixou um grande legado. Meu maior desejo é continuar com o trabalho dela. E o meu desejo é esse, dar continuidade no trabalho, né? Não ser igual a ela, mas fazer um pouco do que ela fazia. Eu e as mulheres do Circo de Oração também. Uma é fortalecendo a outra. Celebramos 100 anos inspirados no legado daqueles que já morreram. Muitos nos deixaram também neste quadriênio. Saudade. Com o tempo ela aumenta, a esperança também. A esperança é o que a missão alimenta. Quando pensamos no tempo que temos, os 100 anos de história nos inspiram. Quando pensamos no tempo que ainda temos, a promessa nos anima. O método é pregar, levar pessoas à decisão mais importante da vida, enquanto é tempo. O tempo é agora, sem demora, cada encontro, uma nova história. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e todos dizem amém. É quando começa uma nova vida de missão. Logo que eu me converti, aí eles me colocaram para ser dirigente da igreja, né?
E desse tempo para cá, está com 2 anos que o meu neto dirige ela aí. Lá se vão 50 anos. Estamos na região onde o ciclo da vida é ditado pelas estações e onde a missão ultrapassa gerações. Aqui é como vocês estão vendo, quando chega no inverno, ninguém anda de carro, ninguém anda de moto, é o jeito no pezão. Depois que eu recebi o evangelho, a minha vontade era de ser mesmo um missionário. Como não tinha dinheiro, eu digo, nós vamos assim mesmo, sem ter dinheiro, mas eu vou levar esse povo para ajudar nesse trabalho. Aí eu tinha uma rua velha e eu digo, olha, nós arrumamos um mantimento nosso e nós vamos fazer um evangelismo 15 dias no castelo. E o alimento vai nessa boca. E aí fazer o trabalho à noite e dia. Como nós ajudamos mais outros lá, aí eu tinha condição de sair de lá para buscar o mantimento aqui. Tinha noite que se convertia 10, tinha noite que se convertia 15. E até ele já dizia assim, rapaz, hoje a tarrafiada foi boa, né? Porque quando se convertia muito, né? E de forma que quando nós chamamos o pastor para ir batizar, ele batizou 70 pessoas lá. É assim, de maneira despretensiosa, que conhecemos a história de expansão da igreja nesta região. Sem notar a grandiosidade do feito, focado apenas no compromisso, o sorriso se abre ao perceber que o sonho de missão foi sim realizado. É muito bom conhecer um missionário igual o senhor. É? Ué, o senhor falou que o senhor queria ser missionário e não tinha dinheiro, mas o senhor é um missionário, não é? É, sou, graças a Deus, né? Me considero como um missionário, porque mesmo sem dinheiro, mas o meu futuro eu acho melhor do que eu tivesse fazenda de gado, tivesse muitas coisas. Mesmo assim, não sou pobre de dinheiro, né? Mas eu me sinto feliz, né? Agora é o neto quem assume o desafio de continuar a história. Se a gente vai fazer um trabalho missionário de 15 dias, todo dia a gente vai e vem. Mas ele, por causa que não pode mais andar, ele já fica lá, né, nos esperando. Essa é a nossa questão de ir e vir, porque tem a lavoura. Né, a gente não pode também deixar passar do ponto de trabalhar. Aí a gente vai toda noite, né, a gente chega aqui mais ou menos 12, 1 hora da manhã. Né, e aí tem que trabalhar pela manhã e à tarde, no máximo, umas 3h30, a gente tem que estar voltando, andando a pé, né, ou que seja de canoa, para o nosso trabalho evangelístico. Começamos este documentário buscando uma história para simbolizar a Associação Maranhense. A esta altura, entendemos que essa história não existe. O que existe é legado, é conexão, é paixão, é missão. Com meu avô eu aprendi a fazer tudo, né? Quando eu nasci na igreja já, ele já era o ancião da igreja. Então, com meus 12 anos, eu fui chamado para ser ancião da igreja, né? Então, eu estou com 13 anos, sendo o ancião da igreja, né? Então, tudo que eu aprendi hoje, eu agradeço muito a Deus e também a Ele. Comigo também foi assim. A irmã Antônia, que hoje mora em Santa Inês, me ensinou a dar estudos bíblicos quando eu tinha 7, 8 anos. E é uma das coisas que eu faço até hoje para cumprir a missão. A missão que se aprende cedo perdura a vida inteira. Aqui, onde a corrida contra o tempo é parte da rotina, cada instante importa, porque quanto tempo temos? Eu faço da minha profissão o meu ministério. Eu não separo momentos em que eu sou cristão e momentos em que eu sou médico. Toda vez que eu entro no hospital, que eu passo nos corredores do hospital, que eu vejo uma pessoa doente na minha frente, eu sou forçado a me lembrar que eu sou uma pessoa como elas. Quando eu convivo com essas pessoas que estão tão próximas da morte, muitas vezes eu sou a última pessoa a falar com elas. E é nesses momentos que eu preciso lembrar que, embora os meus recursos sejam limitados, que eu não possa fazer tudo, mas eu posso oferecer para elas uma esperança de alguém que pode fazer todas as coisas. De norte a sul, por toda parte, ao sentarem nesse banquinho, ler a palavra, nossos personagens refletiram sobre o tempo, sobre pressa, sobre compromisso, sobre missão. Deixar para depois. O que tem que ser feito hoje não se deixa para amanhã. O amanhã não nos pertence. Então tudo que tivermos que fazer, precisamos fazer hoje. Enquanto eu não pregar este evangelho a tantas pessoas quanto eu puder, o fim não virá. Compromisso pessoal intransferível. Quanto tempo temos?
100 anos que para trás ficaram, e no pouco tempo que ainda temos, somos movidos pela esperança, o nosso combustível. Você e todos nós.